e é louco que o Brasil é, come mal e o Brasil come mal mim, o brasileiro come bem até, perto de alguns países, Ma... porque a mistura de arroz e feijão é. É, é a melhor do que outra americano gosta do que? vamos falar o um americano tá comendo batata, Bur burger. hambúrguer brasileiro, Custela. qual é o prato de um brasileiro? arroz, feijão, uma batatinha frita, uma salada e uma carne é. não é? Uma proteína acabou não é verdade? É, a base é, é essa mesmo. Mas eu não estou falando exatamente dessa dieta brasileira, que é sensacional mesmo, ela é completa. O que eu estou falando a qualidade da matéria-prima que a galera está consumindo, de altos produtos, porque ter, ter, tem bons preços e são ultra-processados industrializados. Né? É o é, ultraprocessado é um problema, cara. Pra, é a vida pra... moderna. A Mas falar, é a facilidade, né? Cara? É facilidade. Ah? é. a facilidade. O, o, o Cariano eu acho tem uma frase muito legal que eu já ouvi ele falar várias vezes, né? acho que, eu nem, que nem falei com ele. Que ele fala assim: menos, como que é? Menos abrir pacote Exatamente. e mais picar e descascar, Mais descascar coisa. do isso. que desembalar. Isso aí, cara. Mais descascar Sim, do isso. que desembalar, é verdade. Se você descasca algo, a probabilidade de você engordar vai ser muito menor. Com hum. certeza Tá bom Você acorda pela manhã Certo Vamos lá, você tá afim Certo Se eu passar pra você três pães, uma lapa de queijo, uma lapa de salame amassadinho com um copão de café com leite Você encara três pães desse? Não Você encara, bom? Não, três não Tem três? muita gente que encara Três? Ah, tranquilo, cara Tá, eu parque. gosto de salame, mas salame é gente boa. Não, três, não, três, não, não dá, dá. Cara. não dá. Não dá. Pior que eu gosto de comer, cara. não dá. E aí, eu vou te falar. Você pega um lanchão, três lanchão desse, que vai te ofertar aproximadamente mil calorias. Aí você fala, também não vou comer mais o dia inteiro. Cara, não tem nada de proteína, só tem carboidrato e gordura. Quando chegar na hora do almoço, já tá com fome. É. Porque exatamente. a proteína. O macronutriente que segura a tua fome, não tem. Então chega na hora do almoço, você já rasga. Aí o que, que você rasga? Aí de repente você vai lá e rasga é, mais carboidrato. Por exemplo, ah, rasga, um, rasga um prato de macarronada. Uhum. Quando chega à noite, você tá rasgando uhum. de fome é, de também. Fome, é você sabe que carboidrato é meio um vício, né? O carboidrato dentro da, da tipo um vício, como nicotina, açúcar. O carboidrato vicia. O cara que é viciado em carboidrato é, é foda. Ele gosta gente, muito. A, na verdade, na nutrição, é errado a gente usar um termo que um alimento vicia. Mas é quase que um vício. Uhum. Sabe por quê? Porque aquilo gera uma sensação de recompensa muito grande Sim, em você. Exatamente. Né? E aí você começa a conciliar a comida com uma recompensa. Aí ferrou, velho. Aí você vai comer porque você tá estressado. Ah, tô estressado, me... ah, vou Preciso pedir alguma comer coisa. Um chocolate, é o um alívio. Né? É, é o alívio. Exatamente. Se você estiver feliz, vamos comemorar? Vamos Ei, sair pra Vamos comer. comer. Porra. Tá Se triste, você vai comer porque tá triste. Tá triste. Vai, você triste perdeu? perdeu a mulher, perdeu o namorado. Vai comer, vai beber. Me dá um vai... pó de sorvete. É, é. é isso mesmo. E aí você começa a associar comida com recompensa. E não dá pra fugir de comida e sentimento, tá? Porque a gente é criado assim. Com a feta, É né? a comida da avó, é, é o porra. prato. As então lembranças, né? Cara, a comida te leva a lembranças maravilhosas. Porra, puta que pariu. E você não pode negar isso. Não posso. Não pode. Agora, você não pode permitir que a comida norteie a tua, o teu estado de espírito. Aí ferrou, velho. Aí que lasca. A né? comida tem que ser uma coisa, vamos dizer assim, racional e não emocional, né? É isso. A minha mulher fica brava comigo porque ela é da área. E ela, eu chego, hum, ela fala assim: cara, eu odeio esse um. Você não pode ter essa relação com a comida. De amor, né? Emocional. Eu falo, vai encher o saco de outro. Aí eu pego um saco de batata e como, só de raiva. Tô brincando. Mas é isso, né? É isso. Você não pode ter. Mas voltando ao carboidrato: o carboidrato, por que, que o carboidrato ele é tão consumido? Porque é o quê? É, é, é o corpo que assimila mais rápido. O carboidrato? por que, que ele é tão consumido? Porque e as pessoas gostam tanto e de outra pão outra coisa que é engraçado, uma vez no Pânico, a gente fez aquele um desafio: eu e o Vesgo. O Vesgo tinha que engordar e eu emagrecer. Entendi. Pra ver quem que. E eu fui no médico, enviei pra ser no médico. A primeira semana, ele fez zero carbo. Vamos fazer uma semana de zero carbo pra. Irmão, acho que foi a semana que eu fiquei mais irritado em toda a minha vida. Tá aí uma dieta que eu não gosto. Meu é. dá. Bom dia, bom Cetogênico. dia, por que caralho? Por que bom é. dia, velho? Não tem bom dia. Meu. <laughs> não tá um dia bom. Tá um dia bosta. Porque, bicho, eu falei, cara, você corta o carboidrato, você fica irritadíssimo. Sim. Por que é, mas isso, não é para cortar. O problema é então, esse, né? É, mas uma, você semana, fica uma semana eu fiz zero carboidrato. Zero. E você fica irritado bah, porque caralho. a glicose, ela é responsável pelo seu bem-estar também. Então, a falta de glicose, para você ter uma ideia, a falta de carboidrato pode atrapalhar até a qualidade do seu sono. Entendi. Então, qual é a dieta que funciona? Primeiro, a dieta que funciona não é aquela dieta que você restringe carboidrato. A dieta que funciona é a dieta que você restringe calorias. Tá. Quantas calorias você gasta por dia? Ah, Renato, não tenho a menor ideia. Então, vai lá na internet e coloca lá: Equação de Harris-Benedict. Você vai determinar o seu gasto calórico em repouso. Você vai levar isso em consideração. Tua idade, tua altura e teu peso. Faz o cálculo. Você vai descobrir quantas calorias você gasta por dia. Você ah. faz atividade física? Faço. Você é um iniciante? Ah, Renato, eu dou uma caminhada na esteira de 45 uhum. minutos, faço três vezes por semana 45 minutos de treino. Então você gasta na academia por volta de 400 calorias. Se você tem uma atividade sedentária, ou seja, se você trabalha sentadinho, nem considere esses gastos. Tá. Então, digamos que entre gasto calórico em repouso, que você calculou naquela equação que eu te falei, e mais atividade física, você gaste 1.500 calorias, 2.000 calorias por dia. Se você comer 1.500 calorias, ou seja, 500 calorias a menos, gasto 2.000 como 1.500. Essas 500 calorias a menos que você está consumindo, o seu corpo vai utilizar através das gorduras que você tem em estoque. É assim que você perde peso. Simples assim. Então, não acreditem em dietas milagrosas Imagine, e nem é... nesses coaches que falam que eles têm o um segredo. Não há segredo, o segredo é esse. É matemático. É déficit, Agora, déficit, déficit calórico. calórico né? Agora, dentro desse déficit calórico, você precisa ter proteínas, porque as proteínas garantem massa muscular, te dá saciedade e proteína, olha que legal. 30% das calorias das proteínas são utilizadas para consumir ela mesma. Para você digerir um pedaço de frango, 30% das calorias do frango serão você gastas gasta. no processo digestivo. Ah, que louco. Olha, sustentável. Sustentável. Que louco. sustentável, gente. Junto com isso, ela, ela segura a fome, porque o processo digestivo é mais lento, então te aumenta a saciedade. Junto com isso, ela garante a tua massa muscular, junto com a atividade de musculação. Legal? Você precisa de carboidrato, porque carboidrato é energia Carboidrato uhum. é vida, cara é. Tirar o carboidrato de você, Puta você não queria que viver fala, não. Olha o Sérgio, eu tirou como é que ele e tá E a gordura E a gordura Você tem que também deixar um pouco Porque você não pode zerar a gordura Tem gente que, ah, eu tô de dieta, então o meu frango Sério. é grelhado Peraí As gorduras têm um papel importante Todos os hormônios esteroides que você produz Dependem <laughs> de uma substância Chamada colesterol, que tá presente na gordura Uhum. A gordura é responsável pela membrana celular. Então a gordura tem uma série de funções metabólicas no nosso corpo. Então não pode zerar a gordura também. Mas então, uma dieta boca, equilibrada, ruim, né? uma dieta equilibrada vai muito bem. Agora não adianta, tá? Eu zerei carboidrato, só que eu tô comendo uma tonelada de proteína e gordura. Se você atingir um teto calórico, no começo você vai perder bastante peso. Porque você sim, perde água. Sim. Você viu como você perdeu peso certo. rápido? É. Mas por quê? Dieta cetogênica, que é uma dieta sem carboidrato, ela tira muito tua retenção de água, porque o carboidrato ele retém água dentro do músculo que se chama glicogênio. Você só tá desidratando, você não tá perdendo gordura. Só que acontece uma dieta cetogênica, passa 15, 20 dias seu peso dá uma estabilizada e já não cai na mesma velocidade. Entendi. Aí você já desanima. Exatamente. Outra coisa. Numa dieta zero carbo, você sem fala, carboidrato, tá não, tua energia mas. vai pro espaço. Você tem força para treinar? Não. Você tem energia para fazer, fazer um bom treino? Você gasta menos calorias. Uhum. O seu treino tá ruim. Adianta isso? Yeah. Não é melhor, então, colocar um pouco de carboidrato, ter um treino melhor para ter um gasto calórico melhor? Com e ter certeza. qualidade de vida? Não, e você tem que, que nem eu, o caso do Sérgio, você tem que estar tá afim, irmão. Você é. tem que ter, que nem eu falo, Sérgio, eu é um eu exemplo. Brinco, cara. Eu brinco aqui, a gente fez esse negócio do pânico. Eu, em um mês e meio, eu perdi 15 quilos. Mas eu, eu fiz por causa do programa. Era trabalho. Era, era isso, o trampo. Ou manda embora. Acabou, era, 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 era Acabou trampo. o trampo. Acabou o trampo, eu fiquei um mês nos Estados Unidos, eu engordei 15 mas você Isso. tinha meta de perder nesse... nesse ou não? Era não, perder. Que eu Perdeu tipo, quanto ou, que é Ou vez ganhava mais, ou eu perdia ah, mais. Ah, tá. Quem que é? Eu, eu, eu perdi 15, ele engordou 17. Caramba. Mas ele ficou horrível, velho. Horrível? Horrível. Ele, ele era O um negócio <laughs> horroroso. Cara, que é o teu tamanho. A teta dele... Mas, cara, ele ficou uma delícia. Cara, aquele negócio foi tudo ao contrário. Nas férias, ele emagreceu os 17. Sim. E eu engordei os 15 que eu perdi.